Fala aí pessoal do YouTube, tudo bem com vocês? Hoje estamos para mais um vídeo aqui pro canal de respondendo perguntas que eu acho que da vida da minha amiga. E então eu vou falar um pouco sobre as perguntas da minha amiga. Então vamos lá para a primeira pergunta. Pergunta número 1. Ser uma parte. Pergunta número 1. Se ela é mimada. Bom, ela é um pouco mimada. Ela acha que ela não é mimada, mas ela é sim, um pouco mimada. Pergunta 2. Ela é chatinha? Ela é sim, ela é chatinha às vezes. Ela não é tão legal. Então, sem perguntas, tá, gente? E então ela não é muito boa. Ela é amiga de infância? Sim, ela é minha amiga de infância. Ela é 4. Ela é minha irmã, metade irmã. Sim, pergunta 5. Ela gosta de mim? Sim, ela gosta de mim.